Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eita, menino! Acenda o candeeiro que vai começar o chamego. É o nosso Nordeste dando conta do recado. E onde é que eu me encontro? Aqui no Museu do Vaqueiro. Orquestra sanfônica tem idade pra reconhecer a nossa cultura? Não. E pra ser um bom sanfoneiro? E saber do molejo da sanfona? Agora, olha uma coisa boa que eu chego aqui e já encontro. Menino, forró no Nordeste é como tatu. Pensa que é fácil? Só presta se for verdadeiro. O resto é o quê? É peba. Tem gente aqui que a sanfona é maior do que ele. E com certeza o cabra deve ser da peste, deve tocar bem. É o caso desse menino. Menino é um menino. Mas sabe muito bem o que quer. E é valorizar a nossa cultura. E é mostrar que os instrumentos que Luiz Gonzaga passou não podem ser esquecidos. É o baião, é o xote, é o forró. E por que não? Eu tenho que ficar de joelho aqui perto dele, olha. E esse outro ainda toma a minha frente. Ei, me diga uma coisa. Meu filho, quantos anos você tem? Fale pra fora, caba da peste. Fale pra fora. Caba tem que ser macho pra pegar numa sanfona. Você tem 11 anos. Balança com a cabeça, não, meu filho. Quem tá no Nordeste, mas ninguém é largatixa. Ei, me diga uma coisa. Com quantos anos você decidiu se encontrar com a sanfona? 7. E quando tem menina bonita, a gente aqui tem pra valer, mostrando, representando o nosso Nordeste. Deixaram um tambureta aqui pra mim. Ó, gente, tô de tambureta agora. Gostou, chique, bem? Qual é a sua idade? 8. Tão pequenininha, linda, não? Gataça aqui perto de mim. Meu amor, depois eu vou saber do seu professor. Foi você que escolheu ou você, no momento, só tem... Professor, como é o nome aqui? É sanfona também? Sanfona também. Foi você que escolheu esse tamanho ou você só pode até esse tamanho? Posso até esse tamanho. Só pode até esse tamanho, pela idade? É. Qual é aquela música que você gosta de tocar? Chega em casa e fica sonhando. Pô, um dia eu vou aos palcos, um dia eu vou ser professora, como meu professor. Qual é a música? Não sei. Mulher, mostre um aí. Afinal de contas, temos Luiz Gonzaga, temos Dominguinho, que daqui a pouco a gente vai falar um pouco sobre essa história. Balanço. Um balanço? Balança aí que eu quero ver. Gente, eu só quero... Balance também, meu filho, balance. Como é seu nome? Guilherme. Hein? Guilherme. Isso, Guilherme. Eu comi carne de bode, meu filho. Eu sou nordestina. Vamos balançar junto aí o fole, bora. O professor ajudou ali, viu? Eu senti o clima.
sabe bem o que representa para uma sanfona um zabumba. Como esse ritmo seria sem o zabumba? Como a sanfona se sentia solitária sem o zabumba? Não? Daqui a pouco eu vou mostrar a vocês como é o verdadeiro zabumbeiro. Tá aqui, vocês estão diante dela. Só Deus sabe a verdade. Vamos para aqui, professor. Eu estava aqui falando que quando a gente fala em Nordeste, mas geralmente a gente fica pensando José, Maria, João, Pedro. E quando se trata de um professor, certo? Um músico, vem um nome, sanfoneiro. A gente está vendo que o cabo aqui é bom, mas o nome dele não é muito nordestino, não. Vocês querem ver uma coisa? Como é o nome do senhor? Wycliffe. Wycliffe. É. Gente, é internacional, viu? Vem aqui para o Museu do Vaqueiro exportado. Como é para o senhor? Quanto tempo já o senhor aqui? Aqui são 3 anos, Fátima. 3 anos nós estamos aqui com eles, chegaram sem conhecer. De sanfona só tinha visto o nome. Aí Marcos fez o projeto aqui, comprou a sanfona. Alguns empresários colaboraram com o projeto e hoje em dia eles estão tocando. Eles dividem em 2 grupos. O grupo maior da sanfona maior é o grupo dos solistas e o grupo menor, que são os mais novatos, é o grupo dos harmonizadores, acompanhantes, vamos dizer. É como você, quando canta uma música, o sanfoneiro acompanha. Eles aqui fazem a melodia, são os solistas, e eles acompanham o restante. Como é que o senhor vê? Porque hoje, geralmente, quando a gente olha para os jovens, a gente vê eles querendo entrar no mundo errado sem volta, nas drogas, não obedece os pais. De repente, o senhor tem aqui umas crianças jovens, ali já com... Tem dado namorar, né? Aquele trecho ali o senhor separou muito bem. E envolvido com a nossa cultura. E principalmente sanfona, que teve tantos preconceitos. Isso aí foi uma ideia do Marco Lopes, uma ideia muito feliz, né? Porque é um projeto que tem uma extensão muito longa. A última coisa, a ponta do iceberg, são as apresentações que ele faz, né? Tocam, se apresentam para o público. Esse é o ponto final. Mas o início tem muita coisa. Tem primeiro um projeto social. Tira, como você mesmo disse, os meninos da rua. Em vez de eles estarem sem fazer nada, pensando besteira no outro canto, estão aqui aprendendo sanfona. É um projeto que já começa a ser social daí. Segundo, o que Marco Lopes prefere para eles, além de tocar sanfona, é que eles cumpram aquele ditado chinês. Quando você vê uma pessoa com fome, tem que dar de comer para não morrer. Mas o principal é dar a vara, a linha e o anzol para pescar, e a isca. Então, o instrumento de pesca dele que Marco arranjou, para não ficar sem fazer nada, é justamente a linha, o anzol e a isca, que são as sanfonas, que faz com que ele toque e futuramente possa ganhar com o próprio suor. Segunda coisa de importância, preservar o instrumento que teve quase extinção, né, como vocês sabem. Outra coisa, o estilo de tocar. Os músicos nordestinos de qualidade, Dominguinho, Sivuca, Luiz Gonzaga, Jackson do Pandeiro, João do Vale, Fátima Mello e outras pessoas que... Só chique bem! Que faz parte, que canta e defende a música extremamente nordestina. Então nós concorremos também com essas que a mídia mercantilista que tem por aí dá apoio, né? Senta, levanta, quem é que bebe muito, quem é que leva chifre por aí, quem é que... esse tipo de música. Nós não fazemos. Sofrência não. Não, sofrência não. A gente vai lá. O que o senhor acha dessa sofrência que está por aí? Uma música passageira, uma música que não veio para ficar, uma música que não marca a época, não tem letra, não tem ritmo, não tem braço para cima, para baixo, sobe, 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 desce, desce, desce. Esse aí é realmente o lixo da música. É o exemplo americano, que, por exemplo, o artista americano, a música americana, tem muita música de qualidade, né? Uhum. Aí vem B.B. King, vem Elvis Presley, que são realmente de qualidade. E vem esses MC, não sei o quê, que também tem lá, e nós aqui criamos também. Copiamos, é o lixo, né? Mas nós preferimos ficar com o luxo da música, que são essas músicas de qualidade nordestina. Você há de comparar um Senta Levanta com a música, por exemplo, do Nando Cordel? Uhum. Você é como água de cacimba, tá? Saborosa. Outra coisa... Ou você vê, quando ia a terra ardendo, né?
com a fogueira de São João. Esse tipo de convidei música. A comadre Sebastiana pra dançar e chachar na Paraíba. Ela veio com dança diferente, que gritava igual um aguarim. E gritava A, E, I, O, U, Y. E gritava A, E, I, O, U, Y. Vai a noite toda, meu filho, aqui se a gente for puxar. O cabo aqui entende, eu querendo aprender com ele, eu tô na faculdade. São músicas de raízes, certo? Que tem um passado que continua no presente. Agora, quer ver uma coisa, professor? Me dê licença aqui. Tem músicas de modismo que são passageiras. Que ainda tem um sucesso, uma alta letra. Quer dizer, essa realmente é uma grande poesia. Bara, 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 pera. Bere, bere, bere. Bere, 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 cadê a poesia, professor? Vai, ainda vai. Mas isso aí o senhor está mostrando que é uma música lembrada, é um hino nacional? Essa aí é daquelas que duram um mês. E quem não lembra das músicas de Luiz Gonzaga, Jacques do Pandeiro, Dominguinhos? Quem é que não lembra? A gurizada aqui todinha lembra. Jacques do Pandeiro já começa. Convidei a comadre Sebastiana pra dançar e chachar na Paraíba. E ela veio com a dança diferente, que gritava igual uma guariba. E ela veio com a dança diferente, que gritava igual uma guariba. E gritava A-E-I-A-U Y. E para por aí. Mas não fica só nisso, não. Vamos buscar também o nosso saudoso Dominguinhos. Vamos, e vamos tocar Esfola Bode. Falando que vai fazer agora. Gente, a gente já tem até plateia. Ó, como a gente tá chique! Peraí. Tem uma coisa que dá. O senhor me dá licença aqui, vocês me dão licença. Gente, eu tenho um segredo aqui. Qual é essa aqui? É? Essas duas aqui, elas estão mastigando, mas é porque elas estavam lanchando lá na cozinha, que elas não são bestas. Olha, ela me falou que no tempo que eu fazia muito show e fazia mesmo aqui, São Pedro, na cidade de São José. Doutor Carlos era o prefeito na época. Diz que vocês dançavam muito no show. Com certeza, participamos de todos os eventos que aconteciam. Era São Pedro, né? São João, criatura. Era São Pedro, mulher, dia 28, mulher. Mas quando você aparecia de vez em quando, era quando você cantava, você lembra do... Eu já vinha de Jacaraú, da Paraíba, era dois shows por noite, minha gente. Ralava, viu? E nós éramos, assim, fiéis, assim, quando você estava, a gente estava junto. Aí, quando eu perguntei ali... Eu ouvi tu falar assim, minha mãe. Aí, ela é tua mãe mesmo? Porque na minha época que a gente ia para os bailes, eu ficava gritando. Renilta era o tecladista. Era não, na época? Porque tinha dois sanfoneiros. Ele quer dizer que é novo. Vamos. E eu lembrando, tu bem as coxas grossas. Não se faz mais como antigamente. A sainha curtinha que quando começava a cantar, a gente gritava tanto. Nós saíamos... Vamos, mulher, fala. Nós saímos, mas quando a gente chegava em casa, a gente levava uma chicotada boa, que não era pra gente fugir. Mas a gente era fiel, a gente tava sempre lá sendo fã, gritando. Eu fazia, eu te amo, louca! E tu dando se requebrava, e a gente pega e se requebrava também, junto com tu.
A pimenta do Nordeste. Levei esse título no estado de Pernambuco, da Paraíba, do Ceará, porque o nosso show era o verdadeiro forró pé de serra e me orgulhava. Enquanto aqui no Rio Grande do Norte, na época que eu cheguei, infelizmente, eu encontrei um pouco de preconceito com a sanfona, com o forró. Mas eu não baixava, porque eu era atrevida e sabia o que queria. Sou nordestina e com orgulho. E a música que a gente toca... Eu quero agradecer o carinho, viu? Obrigada, minha linda. Muito obrigada. E a música na época que a Fátima Mello cantava era Safadeza. Marquinhos, prazer estar aqui com você, tu verdade. Quer fazer uma safadeza comigo? Pensava nem sendo profissional. Meu medo é esse. É porque você é profissional. Se não fosse, eu não tinha medo, não. Vamos começar e terminar essa safadeza. Pra entrar na safadeza tem que ser agarradinho. Colado bem ligadinho, quanto mais tito melhor. É pé com pé, mão com mão, gostó. É pra virar pelo avesso na quintura do forró. É pé com pé, mão com mão, gostou. Só pra virar pelo avesso na quintura do forró. Pra entrar na safadeza tem que ser agarradinho. Colado bem ligadinho, quanto mais tito melhor. É pé com pé, mão com mão, gostó. É pra virar pelo avesso na quintura do suor. É pé com pé, mão com mão, gostou. Só pra virar pelo avesso na quintura do forró. Mas tem que ser assim. Só na safadeza. Tem que ser o fim. Na safadeza. Safadeza, meu Deus, se derretendo na quintura do forró. Mas tem que ter assim. Só na sa. Tem que ser assim. Eu quero. É você pra mim. Nós dois se derretendo na quintura do forró. Agora o senhor tava me falando aqui que vem aí. É um rastapé. É rastapé. Então vamos soltar o som. Poxa, sanfona! Zabumbeiro! Chuta, Zabumbeiro! Quero agradecer a Deus por esse momento. Quero agradecer a todos vocês que me ajudaram a fazer esse programa hoje. Um programa que eu me encontro, que eu me realizo, porque a gente está junto de uma sanfona, do zabumba, certo? Do triângulo, de gente que
pensa em conservar a nossa cultura, é muito gratificante. Quero agradecer a Marcos Lopes, quero agradecer a todos vocês que fazem parte aqui desse Museu do Vaqueiro. E nesse momento a gente também não pode esquecer dos 75 anos do nosso saudoso, do nosso querido Dominguinhos, que sempre, sempre, sempre vai morar nas nossas lembranças, nos nossos corações. E quero aproveitar também e agradecer ao senhor e pedir a Deus que dê muita paciência ao senhor, que o senhor continue fazendo aquilo que a gente está vendo que o senhor ama, você está entendendo? E ajudando essas crianças a realizarem os sonhos. Os deles e os meus, que era esse de poder deixar um pequeno legado para que eles possam depois voar com as próprias asas, tá tocando seus forrozinhos aí de música de qualidade. E nós vamos tocar uma música. Dominguinhos foi o padrinho dos meninos aqui, ele gostava muito. Inclusive deu a oportunidade que nós tocássemos 3 vezes com ele no show dele. Os meninos tocaram. E ele gostava muito, me chamava em particular e dizia que era admirador desse projeto, projeto de Marco Lopes. E nós tocamos muita música dele. Agora vamos para ensaiar, vamos tocar uma música que é do Cancioneiro Nacional. Uma música, é uma obra, eu considero uma obra-prima, de Sivuca e da esposa dele, a violonista médica Glorinha Gadelha, que chama-se Feira de Mangaio. Para vocês, até uma próxima, um cheiro, fica com Deus! E a ideia esse ano não só homenagear, no caso do Dominguinho, mas também vamos homenagear a Sivuca, Aline Julião, Jacques do Pandeiro, João do Vale, Luiz Gonzaga e tudo mais. No caso do Dominguinhos, que é praticamente nosso padrinho, nosso patrono, nós estamos vendo ali a foto dele que doou a sanfona. E nada mais justo do que a gente comemorar esse aniversário de uma pessoa que, digamos, nos fez tão bem, tanto bem, não só para nós aqui do museu, mas também para o Nordeste e para o Brasil, fazendo belas canções e criando uma maneira nova de se tocar sanfona. Então, viva Dominguinhos, é o nome do festival. Marcos, 75
5 anos, se Dominguinhos fosse vivo, seria comemorado hoje. 12 de fevereiro, né? Ele 1941, hoje é 2016, né? 75 anos. E como foi, surgiu essa ideia? Que muito legal, gente. As velas todas estão em cima de uma sanfona, né? É. Não, a ideia, nada mais justo do que ser comemorado e ter feito esse bolo, né? Foi Dona Tereza que nos acompanha sempre fazendo bolo aqui, não só para Dominguinho, mas já fez bolo para Valdones, fez bolo para papai também, quando a gente comemorou na inauguração do campo da aviação. Daquilo que foi mais usado por ele, né? Ele usou esse instrumento para divulgar, tanto para ganhar seu tostão, seu alimento, mas para divulgar a música nordestina e fez, digamos, com a maior, digamos, proeza, né? A maior qualidade da nossa música. Ele é um deles, né? Seguidor de Luiz Gonzaga e, como é que, divulgador também do nosso Nordeste. Já falava, é de pai para filho. Mas aqui o que eu estou vendo é de neto para avô. Como é? Me fala, é seu neto que tá ali dando show. É, exato, é o contrário. Ele já veio, né? De onde ele veio, já veio com as informações de Luiz Gonzaga, de Sivuca, de Jacos, e vai dar continuidade ao trabalho que a gente está fazendo. E vai dar continuidade mesmo, já está no triângulo. Já. Sanfona, triângulo, toca tudo, né, Marquinhos? Zabumba. Como é o nome? Marcos. Marcos, me diga uma coisa, você estava preocupado em apagar as velinhas, mas você toca bem? Você toca qual música? Qualquer uma serve, né? Ah, dá para tocar aqui um pouquinho esse triângulo? Toque, meu filho, mostre que você é mais. Vamos, sanfoneira, acompanha! Vou vir trabalhar, Voinho. Você tá numa vida muito boa. Senta aqui perto dele pra cantar junto com ele. Peraí, Voinho. A terra ardendo, qual fogueira de São João. Eu perguntei a Deus do céu. Peraí, Voinho, ele vai pegar a sanfona. Judiação, por falta d'água, perdi meu gado. Morreu de sede, meu alazão. Por falta d'água, perdi meu gado. Morreu de sede, meu alazão. Me fala primeiro desse projeto. Como é unir tantas crianças com um professor com um nome internacional? Isso é a ideia da minha mulher, né? A mulher que me sustenta esses anos todos. Graças a Deus, as mulheres são quem mandam. Foi ideia dela, né? Que a minha ideia era botar, quando tivesse com um projeto, com um museu pronto, fazer uma oficina de artesanato em couro. Mas aí ela me sugeriu que fizesse também de música, né? Então é graças a ela e graças também a esse professor, que também depende muito dele, da boa vontade e da força de vontade de uma pessoa, ainda mais com a experiência que ele tem, para a gente colocar essa opção de criança no caminho, pelo menos, correto. Há muito tempo atrás, se hoje existe discriminação, muito tempo existia muito mais. E quando o pessoal do Sudeste não sabia nem o que significava o Nordeste. Só depois que foram para Canudos, para a Guerra de Canudos, e que Euclides da Cunha escreveu, é que eles souberam que existia alguém, que existia um povo nesse lugar chamado Nordeste. Que Euclides da Cunha, inclusive, chama o sertanejo... Ele descreve lá o sertanejo que antes de tudo um forte.
e depois, através da música Luiz Gonzaga, vem mostrar para o resto do país que nós existimos e que somos merecedores de respeito no restante do país. Sem eles dois, sem Euclides da Cunha, que ocorreu em Canudos, quando escreveu esse livro, e depois Os Sertões, e depois Luiz Gonzaga, e depois vieram os outros, né? Veio o Jacques, vieram os outros. Você tem ideia, Luiz Gonzaga, sem propaganda, sem nenhum empresário divulgando o que ele fazia, o Nordeste, ele divulgou o Nordeste sozinho, a ponto dessa música chamada, conhecida como Baião, ser a música preferida no país todo. Inclusive, uma máquina, uma indústria norte-americana, RCA Victor, se eu não estou me enganado, trazia uma máquina exclusiva só para prensar os discos do Luiz Gonzaga, que não dava condição de prensar disco de seu ninguém. Só esse rapaz chamado Luiz Gonzaga. É difícil conservar essa cultura? É muito difícil. Primeiro porque as autoridades, as pessoas responsáveis pela manutenção, pela administração do Estado, do município, até do governo, do âmbito federal, desconhece a cultura nordestina, desconhece. Eles às vezes são até formados em algum curso superior, mas desconhece a sua própria cultura. Entendeu? Ariano disse outro dia, só dão para o jovem, para a juventude, o osso. Como disse que o cachorro só gosta do osso. Dê a carne para ver se ele não come. Dê oportunidade, dê liberdade à criança ouvir outro tipo de música, para ver se eles não vão se interessar também. Claro que vai ter aquele que só gosta da porcaria. É a cabeça de cada um. Infelizmente, a gente nota isso, viu, gente? Agora, está ligada aí no nosso programa, algumas rádios, não estou falando de todas, são acostumadas a receber aquele famoso jabá. Vocês sabem o que é jabá, gente? Sem ser aquele de comer? O jabá que paga nas rádios para tocar. Então, eles conseguem passar uma lavagem cerebral para o ouvido da gente e somos obrigados a escutar músicas de péssima qualidade, esquecendo as nossas raízes, esquecendo o que é nosso, esquecendo de valorizar e cantar, como Luiz Gonzaga, como Dominguinhos, como Jacques do Pandeiro cantou, o nosso Nordeste, não é isso? É isso mesmo. Mas quando o cantor está lá no cantinho guardado e de repente estoura, da noite para o dia ele passa a ocupar as 10 mais, são mais tocadas. É isso aí, vocês entenderam muito bem, né? Não são todos, tá, amigos? Mas, infelizmente, vocês sabem e concordam comigo. Jabá, tá por aí. Jabá, que ela tá dizendo antigamente aqui, era carne de charque. Era um tipo de carne feita aqui, comer jabá e lá vai. E lá no Sul inventaram essa história de jabá. Uma boa coisa que, quer dizer, a maioria dos maus costumes que vem do Sudeste para cá é desse tipo de coisa. Jabá, lá, significa suborno. Você dá uma espécie de um dinheiro extra para o camarada tocar a sua música. Isso é uma concorrência desleal com os outros compositores, com os outros músicos que estão ali para tocar. E pior ainda, é uma, digamos, a rádio é uma concessão dada pelo Estado. O Estado tinha condição, sim, de proibir que isso acontecesse. Só que o Estado é corrupto, tem se demonstrado corrupto a cada vez mais. Reclamaram do governo militar e estão fazendo pior do que o governo militar fazia. E isso aí é o retrato do Brasil, que a gente tem a esperança que um dia se modifique para melhor, né? E não piorar do jeito que está. Vocês que acompanham o nosso programa, já viram aí Nunatos, os Nunatos comentando sobre isso. Somos bons, não precisamos dar jabá. E as coisas boas acontecem porque o povo que sabe o que é bom, valoriza. Isso é muito importante. Toda rádio que você ouve hoje, tem um momento que diz, as 10 mais, são as 10 mais pagas. É mentira, é um bando de crápulas, é uma quadrilha instituída para extorquir dos artistas, para colocar, inclusive, música da pior qualidade da programação. Então, ter música hoje com letras boas, com boa qualidade, é um crime para tocar em rádio. Elas não tocam. Você vai ouvir muita porcaria aí. O locutor dizendo que está entre as 10, que é mentira, está entre as 10 piores. Mas eles pagam para isso. Infelizmente, essa é a realidade. Quero te agradecer, viu, menino? Eu que lhe agradeço. Parabenizar você com o seu programa. Nosso programa, bichinho. É, nosso. Está assim também como querer fazer uma ressalva aqui. O museu não é meu, é nosso. Uhum. Eu não sou empresário de coisíssima nenhuma. Não é chique? Eu sou agricultor, me orgulho de ser agricultor. E hoje eu já ensino a meu neto a plantar. E não chegamos a colher ainda, porque começou a chover agora. Mas ele vai aprender a colher, né, e se alimentar do que planta. Eu quero agradecer a todos vocês. Muito obrigada mesmo, certo? Okay, outro. Thank you.
Acabou, por quê? Vamos comer o bolo? Oxe, tá fechado!